Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu não sei que horas que você está vendo esse vídeo. Seja bem-vinda e bem-vindo a essa aula que eu vou estar aqui ministrando hoje. Eu sou a Mônica, professora e dançarina do estilo Tribal Fusion, que é uma estilização de dança do ventre. Quem é da área da dança do ventre já deve ter ouvido falar. Se você é de Varginha, talvez você não conheça ainda esse estilo, mas você está aqui para aprender sobre e dançar um pouquinho comigo. Eu estou muito feliz de estar aqui e muito empolgada, estou muito animada de poder estar ministrando essa aula para vocês com esse tema que eu acho assim super importante, que é ferramentas de improvisação dentro da dança, que a gente tem muita dificuldade de criar coreografia, de ter ideias, ter criatividade para a gente colocar em prática dentro da nossa dança. Então, eu espero que dentro dessa aula você consiga ter esse desbloqueio na sua cabeça, para o seu corpo conseguir trabalhar em cima disso que a gente vai usar hoje, tá bom? Essa aula, ela é graças à lei de número 14.017, que é mais conhecida como Aldir Blanc, e eu tô muito feliz, como eu já falei antes, muito feliz de estar aqui com vocês, e eu espero que vocês apreciem a aula, tá bom? Eu vou falar um pouquinho sobre mim, para vocês me conhecerem. Eu tenho certeza que a maioria que está assistindo esse vídeo já me conhece, que me segue nas redes sociais, principalmente no Instagram. Ah, pode ser que alguém ainda não me conheça, principalmente se você é de Varginha, porque todo mundo me conhece, menos o pessoal da minha cidade. Então, eu sou Mônica Mendes, tenho 24 anos e eu danço desde os 12. Eu comecei com dança do ventre, aqui na minha cidade mesmo de Varginha, na escola Ellen Hanna. Se você é de Varginha, essa escola você conhece. Eu fiz 4 anos de dança do ventre, e aí eu tive que parar de dançar por questões financeiras, né? Eu era bem novinha, então assim, eu comecei com 12, né? Então eu não tinha assim muita renda para poder pagar as aulas, então eu tive que me afastar da dança, e eu fiquei por volta de uns 3 anos sem dançar. Nada, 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 nada. E aí, um belo dia, eu fui em um evento da Ellen aqui na cidade. Lembro que foi no Teatro Mestrinho. E aí, tinha uma apresentação desse estilo de dança que chama Tribal Fusion, de uma professora de São Tomé das Letras, que é a Maisa Hara. E eu fiquei assim, meu Deus, eu preciso dançar isso. Porque, assim, é muito maravilhoso, assim. A diferença é bem notável do tribal para a dança do ventre, mesmo sendo uma estilização da dança do ventre. Por exemplo, a nossa base do tribal é totalmente dança do ventre. Porém, você consegue trabalhar de formas diferentes. Você consegue mesclar outros estilos de dança. Você tem outros estilos musicais que você consegue dançar, ouvir e dançar. Então, assim, eu achei aquilo muito incrível. Eu falei assim, eu acho que eu preciso disso aqui. E aí, eu comecei a dançar de novo. Eu voltei a fazer aulas de dança do ventre com a Ellen. E aí, eu comecei a procurar professores de tribal, porque aqui na cidade não tinha ninguém. Não que eu saiba, não que eu soubesse na época. E aí, eu fiz aula com a Mai. E aí, eu comecei a sair para fora de Varginha, outros estados, para poder buscar professores. E aí, nisso, eu fui conhecendo muita gente legal, fui fazendo aula com muitas pessoas incríveis. E aí, em 2018, eu comecei a dar aulas lá na escola da Ellen. Ela abriu as portas para mim, para eu poder começar a trabalhar com dança. E aí, eu comecei a dar aulas lá. E aí, depois de um tempo, eu saí e aí em seguida veio a pandemia. Então, eu comecei a dar aulas online e aí estou aqui até hoje dando aulas online. Então, assim, o online, ele abriu portas para mim, né? Eu comecei a ficar mais conhecida dentro das pessoas que dançam, que praticam o tribal. E aí eu comecei a criar alunas, e aí amizades, e aí por aí vai e foi. E aí eu comecei a dar muitas aulas, e hoje eu trabalho com intensivos, aulas regulares de tribal. Então eu dou aula aqui na minha casa, esse espaço é dentro da minha casa. E aí eu tenho alunas do Brasil todo, lindonas. E assim, daqui da minha cidade eu tenho pouquíssimas alunas, eu tenho duas pessoas que fazem aula comigo aqui em Varginha, e elas fazem presencial, então eu dou aula para elas particular. Então é só eu e a pessoa para poder manter essa questão do distanciamento, né, respeitar e tal. Então, eu fui contemplada com
esse benefício e eu estou aqui para dar uma aula para vocês, tá bom? Então, eu vou resumir um intensivo meu de 8 horas em 1 hora. Como eu vou fazer isso, eu não sei, mas a gente vai dar conta disso. Então, eu preparei, assim, 4 temas para a gente usar como improviso, como criatividade, né? Como uma forma de da gente conseguir buscar os movimentos dentro do nosso corpo. E é isso aí, eu vou parar de falar, senão não vai dar tempo. Então, eu vou compartilhar aqui os meus slides aqui com vocês. Então, ó, não fiquem achando que eu não estou prestando atenção em vocês, porque eu vou estar olhando aqui para baixo, porque o meu computador está embaixo e a câmera está aqui em cima. Então, não fique assim, tipo, para onde ela está olhando? Eu estou olhando para o meu computador. Então, é isso. Nas minhas redes sociais, eu pedi para vocês que vão fazer as aulas já chegar alongada, aquecida. Então, assim, eu só vou dar uma esticadinha no corpo só para falar que eu não alonguei, tá bom? E a gente já vai partir para a parte prática. Espero que vocês gostem. Vamos lá! Vou compartilhar a minha tela com vocês, tá bom? Ai, eu espero que dê certo. Eu acho que sim. Deu, acho que deu, hein? Espero que vocês estejam vendo a minha tela. Então, aqui, ó, o meu tema de aula é ferramentas de improvisação em dança. E o que que é isso? Ferramentas de improvisação em dança é útil para desbloquear qualquer tipo de impedimento de criatividade para um dançarino ou dançarina. É voltado para a dança do ventre, estilo tribal, que é essa que eu tô falando aqui. Porém, não exclui a participação de dançarinos de outros estilos. Então, como o foco da nossa aula é mais expressão corporal, não tem problema se você faz jazz, se você faz balé, se você faz danças urbanas, independente do seu estilo, até se você não dança, né? Então, se você também não dança, nunca teve nenhuma oportunidade de praticar essa dança, ou nenhuma dança, mesmo assim, você consegue fazer essa aula, porque o nosso intuito é buscar o que você tem aí dentro, é colocar para fora, tá bom? Então, não fiquem preocupados. Então, aqui, não exclui a participação de dançarinos de outros estilos. Vamos nos basear em movimentos que remetem ao nosso cotidiano. Por exemplo, expressar em movimentos, palavras, animais, frutas, números e fotos. Então, aqui eu escolhi coisas que estão no nosso dia a dia. Por exemplo, palavras. A gente fala o tempo todo. Então, assim, por exemplo, não é a palavra que a gente vai usar aqui, mas é um exemplo. Amizade. Essa é uma palavra, amizade. Então, como que você expressa com o seu corpo essa palavra amizade? Então, você vai tentar colocar para fora como que seria em movimentos do seu corpo a representação dessa amizade. Amor, por exemplo, como que seria expressar o amor com seus movimentos de corpo, de cabeça, de braços, de tudo. Então, é você tentar colocar para fora essas palavras em movimentos, certo? Bom, continuando aqui na leitura, eu estou propondo esse tema porque, como profissional da área, eu percebo o quanto dançarinas se perdem na hora de montar uma coreografia, ter criatividade, se cobram em excesso a questão de estar bonita ou feia. E com esse curso vamos quebrar padrões e estereótipos dentro da dança, possibilitando uma movimentação mais leve e única, expressando em sua total pureza o conceito particular que cada um tem dentro de si. Nossa, que profundo! Então, assim, a maior queixa é como ter criatividade. Então, é aqui, você tá no lugar certo, você vai conseguir ter criatividade aqui dentro dessa aula. Eu espero. E, assim, eu vejo muita gente se cobrando, tipo, tá feio, eu não sou boa o suficiente e tal. Então, assim, eu espero que com essa aula hoje você deixe isso um pouco de lado, sabe?
Tipo, para de pensar nisso e simplesmente vive a dança que tá aí dentro de você, mulher. Então, assim, todo mundo tem capacidade, todo mundo tem movimentos dentro de si. Então, assim, coloca para fora isso. Põe as bichas para fora, sem medo, sem nada disso. Continuando aqui na leitura. Eu pretendo, com essa aula, auxiliar no processo criativo de cada dançarina, dançarino, e alcançar a meta de ver cada um desenvolver o seu próprio trabalho autoral, coreografia, utilizando todos os conceitos fornecidos dentro do curso. Então, por exemplo, você vai fazer essa aula aqui comigo hoje. Eu espero muito mesmo, do meu coração, que você tente colocar isso em prática mesmo, dentro da sua vivência de dança. Então, você pode escolher uma música e tentar criar uma coreografia com tudo que você vai pegar aqui hoje. Você faz a sua própria misturinha e monta a sua própria sequência. Pode ser uma sequência de 1 minuto, mais ou menos. Se você animar e fizer uma coreografia inteira, você pode me enviar lá no, na minha rede social ou no meu WhatsApp, quem tiver meu WhatsApp. Então, assim, eu espero que vocês coloquem realmente em prática. Eu espero que vocês façam, tá? Essa aula aí. Não, não me deixe aqui igual boba dançando sozinha. Faz favor. Minha proposta se resume em possibilitar bem-estar ao próximo, assim como fazê-lo ver o quanto seu corpo é capaz de produzir movimentos. Então, assim, você dança natural. Não é assim, eu tenho dom, fulano tem o dom. Isso pode até ser, mas todo mundo tem capacidade de expressar movimentos, todo mundo dança, nem que seja aquela dança bem zoeira, sabe? Tipo aquela dancinha que você faz gracinha numa festa para fazer o outro rir. Não deixa de ser movimentos, não deixa de ser uma dança e não deixa de ser seu. Então, isso quer dizer que é único. Então, assim, ninguém vai dançar igual você. Vocês não vão dançar igual a mim. Então, assim, tentem encontrar o seu. Dê valor no que você tem, no seu potencial que está escondido, guardado, tá bom? Então, continuando aqui. Continuando no compartilhamento de tela. Então, aqui a gente vai ter essas ferramentas. Ferramenta 1, palavras. Então, aqui eu selecionei três palavrinhas, que são árvore, paz e sol. Então, assim, árvore. É comum no nosso dia a dia, você tá andando numa pracinha, você vê árvores por todo lado. A paz. Quem não quer viver em paz, né, gente? Se bem que tá difícil, né, viver em paz, mas todo mundo quer a paz. Todo mundo quer viver em paz. Então, como que você expressa a paz? O que seria para você viver em paz, em movimento de dança? E o sol, eu escolhi porque eu amo o sol. Tipo assim, eu não gosto de frio, tá, gente? Assim, eu gosto de sol, eu gosto de calor, aquela coisa assim, suando, sabe? Grudando, assim. É isso que eu gosto. Então, eu escolhi o sol porque também faz parte do nosso dia a dia, né? Tipo, não é porque tá nublado que o sol não tá ali, né? Então, o sol faz parte da nossa vida, a gente precisa dele. A próxima ferramenta é animais. Então, aqui eu já levo a questão do segmento dos elementos. Que a minha dança eu baseio muito nos elementos da natureza, que são ar, água, terra e fogo. Então, assim, para mim, essa é a base da minha dança, expressar esses elementos na dança. E aqui eu selecionei quatro animais que representam esses elementos. Então, aqui eu escolhi a águia, representando o elemento ar, o golfinho. Elemento água, aranha, elemento terra e leão, elemento fogo. Então, aqui a gente vai expressar os animais. Como que seria expressar a águia? Como que seria expressar o golfinho? E como que seria expressar a aranha e o leão? Então, isso também faz parte da nossa ferramenta de improviso. Ferramenta número 3. São os números que fazem parte da nossa vida o tempo todo, né, gente? Ó, relógio, horas, contar dinheiro, contar tudo. Números é o tempo todo. Você vai no supermercado, ver o preço, é números, você vai pagar lá a moça do caixa, você vai dar dinheiro, você tem que contar, são números. Então, aqui eu separei os números de 1 a 0. E a gente vai dançar esses números
Como que você faz o número 1 e o número 2? Então, é isso que a gente vai trabalhar hoje. E aqui eu deixei o relógio, porque Laban, que é o teórico mais famoso da dança, ele trabalha muito essa questão das posições. Então, assim, diagonal, cima, embaixo, lateral. Então, assim, eu acho que o relógio, ele é muito importante nessa questão para poder dar um norte para gente. Por exemplo, o 1 tá aqui na diagonal em cima, o 3 está na lateral, o 6, todos os números. Então, assim, você buscar as posições, você tentar dançar tanto para os lados quanto nas diagonais, subindo na meia ponta, trabalhar embaixo, trabalhar em cima, que eu acho muito importante também para você não dançar sempre aqui paradinha, como se estivesse com medo de explorar o espaço que você tem. Acho muito importante. E o último e o meu favorito, que são as poses, que é a nossa ferramenta número 4. Então, aqui eu selecionei algumas fotos que eu achei no Pinterest. Então, tá vendo, gente? Não é difícil achar a criatividade, tá? É só procurar no lugar certo. Então, aqui eu encontrei essa pose, essa pose, essa pose, e aqui. Mais poses, pose, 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 pose. Assim, dos negócios bem louco mesmo. Então, o que que a gente vai fazer com essas poses? Como que a gente vai usar isso como criatividade? Você vai imitar essas mulheres aqui. E aí, o que que você vai fazer? Você vai transitar de uma pose para outra. Por exemplo, eu vou pegar essa mulher aqui que tá parecendo que tá fazendo um tutinho aqui. A mão dela tá na lateral e a outra tá em cima também. Então, aqui a gente vai transitar para a posição dessa moça que está no meio, que ela está com uma mão no rosto e a outra está, tipo, apoiada na mesa, assim. Então, é mais ou menos assim. Então, daqui você vai fazer alguma transição para a pose 2, que é a segunda moça. E depois para a pose tal. E aí depois para a pose tal e etc e tal. Tá bom? Então é isso. Eu vou parar de compartilhar minha tela agora, para a gente poder dar uma alongada de mentirinha. E eu vou colocar uma música também, para não ficar, tipo, falando sozinha aqui. E aí a gente vai dançar bastante, eu espero. Então eu projetei essa aula 1 hora. Agora já são 3h30 aqui no meu relógio. Eu sei que vocês vão ver essa aula à noite, mas eu tô gravando agora de tarde. Eu não devia ter falado isso a hora da aula. Mas tudo bem. É só para eu ver até que horas eu posso ir. Então, aqui no meu relógio eu posso ir até as 4h15, que com certeza eu vou passar esse horário, porque eu não sei dar aula pequena, gente. Então vamos lá, eu vou colocar uma música pra gente. E a gente vai dar uma alongadinha, só para falar que não fiz isso, que senão todo mundo vai ficar: a Mônica dá aula sem alongar. Então, né, gente, eu tenho que pôr vocês para alongar só um pouquinho. Espero que a música não esteja muito alta, não atrapalhe para escutar a minha voz. Então, dá uma esticadinha aqui nos braços, para cima. Pezinhos podem ficar abertos na mesma altura dos ombros, esse na lateral. Vai pro outro lado. Relaxa. Segura aqui o cotovelo. E agora, mão atrás aqui, o cotovelo. Agora, ombro para
agora relaxou. Faz círculo aqui de punho. Isso, tenta trazer o círculo para dentro. Para dentro, para dentro. E agora para fora. Para fora, para fora, para fora. Relaxa aqui agora só o antebraço fazendo círculos. Então eu deixo meu cotovelo alinhado com o ombro e eu faço o círculo só de antebraço. Ao contrário agora. E relaxou. Agora joga os braços, torcendo o tronco, olhando para trás. E relaxou. Segura com o seu joelho, trazendo ele em direção ao seu tronco. E faz círculos aqui com o seu pezinho. E agora ao contrário. E atrás. Isso, tenta manter o equilíbrio. E relaxou. Troca. Pro outro lado. E atrás. Isso. Ah, o braço estendido ajuda. E relaxou. Abriu a base agora um pouquinho mais. E desce o tronco. Relaxando. Pescoço, cabeça. Tenta apoiar sua mão no chão se você consegue. Relaxa. E agora a gente vai agachar. Pode segurar aqui, ó. Palma da mão com palma da mão. Mais confortável para você ficar. Se não conseguir colocar o calcanhar no chão, você pode apoiar com as mãos. E agora a gente vai inspirar e vai subir todo o tronco e os braços lá para cima. E desce. Aê, tá bom, né? Tá ótimo. Aí, dei pausa aqui na música. Bom, eu espero que vocês já estejam mais aquecidas do que eu aqueci aqui. Me aqueci, né? Só um alongamentozinho chifrinho. Então vamos. Começando, só para falar para vocês, dar uma direção. A nossa base de dança é a mesma base da dança do ventre, que é os joelhos semi-flexionado, pezinho mais separadinho, assim. É, não tem como eu falar se tá certo ficar assim, se tá certo ficar assado. Tem que ser confortável para você. O seu corpo tem que estar confortável na postura. Não tem como eu falar que o certo é assim, sendo que você vai sentir algum desconforto no joelho ou no quadril. Então, tenta achar aí como que o seu corpo se sente mais confortável. Sendo que o joelho não fica muito flexionadão, nem esticadão atrás. Ele fica relaxado. E a gente trabalha com movimentos de quadril, né? Que são as ondulações de quadril, que é o 8 maia para baixo, que é o 8 para cima, que no tribal a gente chama de taxim, os 8 para frente, 8 para trás, as ondulações que são círculos, as ondulações de pelve, de tronco, as ondulações de braço, tanto para dentro, para a galera do tribal aí já conhece tudo isso, braço que sobe, que desce, que faz círculo, que faz o que você quiser. Então a gente trabalha muito com a meia ponta, a gente trabalha bem com o pezinho aqui flexionado, a perna de base, o outro na meia ponta, pezinho aberto na lateral. Então assim, não muda muito. Para você que ainda é muito iniciante, você pode ter um pouquinho de dificuldade com esses movimentos aqui, que são mais enjoadinhos de aprender. Mas a gente não vai necessariamente usar isso. A gente vai usar a questão da expressão corporal no todo. Por exemplo, deixar o corpo bem mole, bem soltinho, tentar trabalhar
frente, as direções, em cima, com os braços. Então é você deixar o seu corpo realmente levar você para as direções. Então, na música, primeiro, para a gente sentir um pouquinho desse trabalho no nosso corpo, a gente vai trabalhar com os dois elementos, que são o ar e a água. Então, eu quero que você sinta como se o seu corpo fosse o ar. O ar, ele não trabalha com nenhum tipo de tensão muscular. Então, eu não ativo a minha musculatura para trabalhar o elemento ar. Então, ele é suave, como se fosse uma pena. Então você simplesmente sente o seu corpo o mais leve possível e você vai trabalhando com essas direções. E aí você deixa o seu corpo simplesmente levar você para algum lugar, para as direções embaixo, frente, em cima. Então sente como se o seu corpo estivesse inspirando e expirando. Então você não ativa nenhuma musculatura, o seu corpo simplesmente está o mais leve possível. Diferente do elemento água, que você precisa ativar sua musculatura para você gerar as ondulações. Então, eu sempre vou contrair de um lado para o outro, como se fosse uma cobrinha. Você já viu que a cobrinha anda assim? Então é basicamente isso. É como se o seu corpo fosse uma serpente, fosse uma cobra. Então aqui você já tem tensão muscular nos seus movimentos de cabeça, ombro, braços, tronco, quadril. Então você já faz ondulações com o corpo todo, diferente do ar, que é livre, livre de musculatura, tranquilo. A água não. A água, ela já tem essa intenção muscular. Ar. E água. Então você já consegue perceber essa diferença. Conseguiu pegar essa diferença? Então, na música, agora a gente vai trabalhar um pouquinho desses elementos, transitando do ar para a água, tá bom? Quem quiser falar, beber água também, ó. Vamos na música. Tenta trabalhar os dois elementos para a gente poder entrar nas ferramentas de improvisação. Eu vou ter que correr. Eu vou ter que correr para dar conta de tudo. Aí. Começando com o ar. Podem começar, tá? Respirando. Começando dos braços, com a sua caminhada. Thank you.
tenta trabalhar as direções, diagonais. Com as pernas. Água. Desce. Agora estamos aquecidas, então a gente já pode entrar na parte das ferramentas. Então, não se preocupa 100% em me copiar, em me seguir em tudo, porque nem eu sei o que eu tô fazendo. Como é improviso que eu tô trabalhando aqui, eu não tenho controle, do que vem, tipo, eu tô ondulando assim, tipo, o que vier, veio, sabe? Então, é deixar sair mesmo. E às vezes acaba saindo a mesma coisa sempre. E não tem problema a gente repetir. A intenção é trabalhar sempre pra gente conquistar repertório e a gente sair do nosso conforto, que é fazer os mesmos movimentos sempre. Isso é difícil demais. Para mim, para qualquer pessoa. Então, assim, é um trabalho que a gente tem que fazer diariamente, tá? Então, eu sei que você tá aí na sua casa assistindo. Às vezes você fica assim, eu vou sentar aqui no sofá e eu vou só assistir. Não faça isso, pelo amor de Deus. Levanta do seu sofá. Não, larga a preguiça e tenta colocar para fora. Não deixa para amanhã, não, tá? Porque você deixa para amanhã, amanhã você deixa para amanhã, e aí nunca chega esse dia, porque você sempre vai querer jogar para frente. Então, por mais difícil, por mais que você fique assim, não tô conseguindo, tenta. Se dê esse presente, dê esse presente pro seu corpo, essa experimentação de movimentos, tá bom? Vamos lá! Então, aqui, ó, seguindo na parte de... Deixa eu abrir meu slide de novo. Não vou compartilhar a tela, só vou abrir para eu ver. Ferramenta 1. Palavras. Eu não vou fazer as três palavras, tá? Eu posso até mostrar, mas a gente não vai trabalhar as três, porque senão não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Porque esse é um intensivo de 8 horas que eu estou resumindo em 1. Então, por exemplo, a gente trabalharia 2 horas... em cada ferramenta. E a gente vai ter, tipo, 15 minutos para fazer isso. Então, palavras. Árvore. Paz. Sol. Eu vou escolher o sol. Para mostrar. Eu vou escolher todos, né? Mas vocês escolham um, tá? Escolham um. Árvore, paz ou sol. Como que você expressa isso com o seu corpo? Eu vou dar exemplos, tá? Árvore. Como que é ser uma árvore?
Eu sou o tronco e os braços são os galhos. Então você pode usar isso, por exemplo. Ou então você pode simplesmente desenhar. Por exemplo, você pode desenhar, por exemplo, sair do chão. Por exemplo, estou aqui as raízes. Tipo, você pode trabalhar uma coisa mais chão, tipo a chica para trás. Como se fosse as raízes. Então a gente vai usar muito imaginação, tá? Vocês podem estar aí assistindo falando assim, não tem nada a ver. Para mim tem. E para você vai ter a ver também. Então assim, às vezes pode parecer estranho para outras pessoas, tipo, ó, isso aí não é uma árvore não. Quem falou que não? Se eu tô imaginando uma árvore, é uma árvore. Então, assim, é uma questão de imaginação. Você vai colocar sua criança interior para fora agora e deixa ela brincar de ser uma árvore, tá? Então, faz de conta que os meus dedos são as raízes. Então, eu posso começar a movimentar como se as raízes estivessem afundando. E aí, você vai crescendo o seu tronco da árvore. E você vai formando a árvore toda. Na sua árvore tem frutas, folhas, os galhos. Então você pode criar uma sequência, um combo a partir dessa árvore. Ou então você simplesmente é o tronco dessa árvore e você tem vários galhos. Puf, puf, galhos, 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 galhos. E folhas, as suas mãos podem ser as folhas. Tipo, o vento tá batendo nas folhas e elas estão balançando. Então, frutas. Você pode pegar uma fruta do pomar e você pode comer essa fruta. Então, é basicamente isso. Você vai imaginar e você vai deixar o seu corpo trabalhar. Como que o seu corpo sente essa árvore? Porque o que eu sinto é diferente do que você sente. Pode ser até parecido, próximo, mas é seu e esse é o meu. Então, você pode me usar como exemplo, tipo, a partir disso que ela fez, eu vou fazer tal coisa. Então, você pode fazer isso também. Então, essa vai ser a minha árvore. Então você pode contar, por exemplo, 8 tempos para você criar a sua árvore. Então, das raízes, você pode criar 1, 2, 3, 4, galho, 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 folha, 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 folhas. Por exemplo. Então já deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá, tara, tara. Essa é a minha árvore. Paz. Como que seria o meu estado de paz? Oh, pronto, pronto. Então, é basicamente isso. Como que é o que o seu corpo entende como encontrar a paz. Que as morri. Ah, morri, encontrei a paz. Mentira! A paz viva. Pode ser uma pomba, a pomba que é o símbolo da paz. Você pode representar uma pombinha. Ou então, vamos supor, um movimento que me deixa em paz, que são giros. Eu amo fazer giros. Então, a paz pode ser isso. Tipo, encontrei a paz. Estou em paz comigo mesma e blá, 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 blá. Entendeu? Sol. Dentro da dança indiana, que eu amo, e eu comecei a fazer e tive que parar, porque eu tenho um problema no meu joelho e eu não posso continuar por enquanto fazer aula de dança indiana. A gente faz a representação do sol com os mudras. E o mudra é esse, que é o pataca.
E aqui, ó, é como se fosse o nascer do sol e o pôr do sol. Então, eu faço um círculo grandão, que é representando o sol, ele nascendo e se pondo. Então, você pode usar isso, eu amo, por exemplo, você pode criar uma posição, uma postura de pernas, e você desenha o seu sol, e você pode acompanhar ele com o olhar. Ou então, andando também, tipo, um, dois, três e quatro. E aí você faz outra movimentação. Então, aqui nós temos a primeira ferramenta para a gente utilizar. Então, eu vou colocar uma música e a gente vai fazer junto a árvore primeiro, a paz e o sol. Então, a gente vai fazer, vamos tentar colocar quatro tempos para cada? Por exemplo, um, dois, três, quatro, minha árvore. A paz. Um, dois, três, quatro. A minha paz. E um, dois, três, quatro. O meu sol. Então você tenta criar o seu, tá bom? Tenta criar a sua árvore, a sua paz e o seu sol. E a gente vai fazer isso na música. Quatro tempos de cada. E você pode transitar todo o espaço que você tem. Tá bom? Tô de olho aqui. Ó. Vamos na música. Aí. Sol. Árvore. Conseguimos utilizar a primeira ferramenta criativa que temos, palavras. E aí você pode, na sua casa, usar qualquer outro tipo de palavra que você queira. Amor, felicidade, tanto coisas boas quanto coisas ruins também. Por exemplo, eu gosto muito de usar a prisão. Como que é prisão com movimentos? Então pode ser pá, pá. Ou então, sufoco, assim, prisão, coisas ruins também. Você pode demonstrar qualquer tipo de sentimento que você tenha vontade. Certo? É. Vão escrevendo aí, tá? No chat ao vivo aí. O que que vocês estão achando, o que que vocês não estão achando, o que vocês não estão entendendo. Bora, continuando então. A gente tem a nossa segunda ferramenta, que é a minha favorita, que são os animais. Então a gente tem a águia, a gente tem o golfinho, a gente tem o leão e a gente tem a aranha. Então, como que seria representar a águia em movimentos? Por exemplo,
Pode ser simplesmente coisas que imitem como se fossem as asas voando, ou pode voar mais intensamente. Pode ser uma águia do mal. Você pode. Não sei. O que que você pode, hein? Deixa eu ver. O que que você pode fazer aí? O que que é uma águia para você? A minha águia é essa. Quá, quá, quá. Quá, quá, quá. Águia. Como que é a sua águia? Golfinho. Como que é o golfinho? Pode ser movimentos de ondulação, igual a gente trabalhou bem no comecinho. Então, o golfinho pode, por exemplo, ser um, dois, três e quatro. É uma ondulação, algo que é o meu golfinho, tá? Vocês podem olhar e falar assim, não tem nada a ver com golfinho. Tem sim, na minha cabeça tem. Eu tô até descabelada. Então, como que o seu corpo sente o elemento água? Como que ele sente um golfinho? Pode ser também o tipo o bico do golfinho. Bum! Pá. Pode ser também, tipo, eu sou um golfinho aqui. Esse é o meu bico. E mergulha, mergulha, mergulha. Entendeu? Então, esses exercícios é para ver o que que o seu corpo faz. O que que ele é capaz de fazer através disso? Às vezes pode ser que não pareça um golfinho, mas pode ser que saia um passo bonito aí. E você fica assim, gostei desse negócio. Viu? Eu nunca tinha feito isso, ó. Agora eu gostei desse golfinho aqui, do bico dele que, pum, que sai do nada assim e coisa. Próximo é aranha. Como que pode ser a aranha? Aranha é difícil, né? Eu não escolhi outro bicho. Aranha. Você pode levar em consideração a questão do tecer a teia de aranha. Então, como se você estivesse costurando, né? A aranha é como se ela estivesse costurando ali a teia dela. Então, você pode fazer movimentos que lembrem essa costura de teias. Pode ser também os dedos. Né? Ah, uma aranha. Tipo, assim. Ou, por exemplo, deixa eu ver como que é uma aranha. Como que uma aranha anda? A humilhação passando por aqui. Então, faz de conta que é uma pata de aranha. Agora, como que você vai fazer um movimento a partir disso? Eu não sei. Mas é uma ideia. Então, pode ser que você seja uma aranha que esteja rastejando por aí na sua casa. Olhem, observem, sempre tem uma aranha nos cantinhos das coisas, das paredes. Então, na hora que você achar uma aranha, preste atenção nela. O que que ela faz? Como que é a movimentação dela? E aí você tenta imitar a sua aranha. Próximo é o leão. O leão, ele lembra o elemento fogo por conta dessa energia, dessa essa coisa, a juba. Então, o leão, ele já me lembra uma coisa de superpoder, sabe? Tipo, ele é super poderoso. Então, já é uma coisa mais altiva, você cresce tudo, tipo, abre, abre, tipo, metida mesmo, sabe? Nariz em pé. Então, o seu leão pode ser isso. Puf, sua postura do leão. E aí, você pode fazer aí o rugido do leão, quem sabe? Então, como que o seu corpo expressa essa energia, esse fogo que o leão tem? Essa potência, essa coisa mesmo de rei, né? Porque ele se impõe ali que ninguém tira ele dali, minha filha.
É o rei da parada mesmo. Então, como que o seu corpo trabalha com essa energia? Porque às vezes a gente se coloca numa posição bem abaixo do que a gente é, né? A gente se humilha mesmo, a gente se joga pro chão. Então, como que é o seu corpo entender que ele pode ser o rei, a rainha dessa parada aqui? Então, perceba-se como que o seu corpo ele trabalha com esses, com essas energias, com esses movimentos, com essas palavras, tá? Então, a gente vai testar um pouquinho de cada animal. Águia, golfinho, aranha e leão. Na música, a gente vai tentar fazer esses beats. Então, vamos tentar fazer a mesma coisa. Quatro tempos águia, quatro tempos golfinho, quatro tempos aranha, quatro tempos leão. Vamos que vamos. Fez quatro tempos para cada animal. Vamos lembrar agora da nossa árvore, do sol e da paz e os animais. E a gente vai fazer tudo junto. Lembrando que quatro tempos para cada um. E vamos! Coisa que pode gerar uma dúvida é, por exemplo, o meu leão, o meu corpo trabalhou com uma ondulação, mas o leão tá ligado ao elemento fogo. Mas o meu corpo entende essa questão do poder, do então, dessa força, dessa energia. Então, não tem problema eu trabalhar uma ondulação com a energia do fogo, com a energia dessa coisa, bum, pra cima, bem grandona. Tá? Não tem problema. É como o seu corpo reage. Então você não tem controle. A ideia é você não ter controle do que vem, mas você tem a intenção do movimento, do que vai acontecer. Certo? Vamos seguir para a terceira ferramenta, que são os números. Meu Deus, eu tô com medo de não dar tempo. Mas vai dar sim. Os números a gente vai trabalhar de 1 a 0 com o nosso corpo. Por exemplo, como que eu faço o número 1 com o meu corpo? 1. Então eu fiz. Tum, desceu. O 2, como que é? Eu vou fazer. 1, 2. Então eu fiz 1, 2, né? Quer dizer, eu fiz um, dois tempos, o número 2. Número 3. Tá? Então você pode se jogar para o chão para você conseguir trabalhar tanto no plano baixo, no médio e no alto. Então eu fiz o número 3. Número 4. Então eu fiz o número 4. Número 5. Então, eu posso usar mais coisas para não ficar sempre assim, um, dois.
Tum, tum. Então você pode. Número 2. O seu corpo pode acompanhar os braços, a perna, cabeça. Número 6. Por exemplo. 6. E 7. Tracinho no 7. O 8 é o mais fácil. Eu posso fazer 8 assim, ó. Não vai dar para ver muito bem. Eu tenho aqui um infinito aqui. Então, você pode fazer o 8 deitado também. Você pode fazer o 8 em pé. Ou o 8 deitado. Isso é um 8 deitado. 8. Então, você pode fazer 8. É um 8. 9. E o zero é o mais fácil. Uou, uma bolinha. Então, você pode trabalhar isso. Então, a gente vai fazer na música os números. E tenta colocar essas intenções. Descendo, meio, subindo. Na música também. Brincadeira. Agora eu vou ficar de olho nesse microfone. Como que o relógio entra nessa brincadeira? Por exemplo, vamos supor que o relógio está aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É isso mesmo, né? O relógio. Mas que é assim o relógio. Por exemplo, vamos pegar o nosso número de telefone. O meu é. Não vou falar, não, senão vocês vão me chamar no WhatsApp. Tô zoando, vou falar assim. O meu é 8835. Então, ó. 6, 7, 8. 8835. 18. Então, 18. O zero vai ser o centro. 06. Então, por exemplo, eu vou trabalhar 8, 8, 35, 18, 06. Então, eu consigo com esses números trabalhar as direções. Então, você pode escolher número de telefone. Data de nascimento, CPF não. Então você pode escolher uma sequência numérica aleatória e você trabalhar com esses números. Então, para não enrolar muito, a gente vai fazer árvore, paz, sol, águia, golfinho, aranha, leão e... Vamos escolher dois números só, para a gente não fazer todos os números. Escolhe o seu número. Eu vou escolher o 3 e vou escolher o 8. Então, o meu vai ser 3 e 8. E aí, já nas posturas, por exemplo, eu escolhi o 3
e o 8. Então, estou na diagonal. Então, a gente vai fazer 3, movimento aleatório, 8, movimento aleatório. Ou vocês preferem fazer um número? Ah, e agora? Vamos fazer tudo. Então, palavras, animais, número 3, número 8 e 3 e 8. Daqui pro próximo número, tá? Na música. Outra música. Muito bom. Agora, o último para a gente encerrar, porque meu tempo já está acabando. As poses. Então, eu vou compartilhar de novo a tela para vocês lembrarem das poses. Cadê? Pose, pose, pose. Aqui abriu a música e aqui abriu o meu coisinha. Então, ó, números fizemos pose. Então, ó, escolha uma pose, tá? Ó, olha que bonito. Vou tentar demonstrar cada pose como que fica. Deu pra ver? Eu vou fechar aqui pra vocês me verem grande. Então, ok. Então, a primeira pose, ela tá de costas. Uma mão tá aqui e a outra mais ou menos assim. Tá dando pra ver? Aqui. Isso, primeira pose. A segunda pose, ela tá com a mão mais ou menos no rosto. E a outra como se estivesse apoiada. Assim, mais ou menos. A terceira pose é como se fosse um tutting. Uma mão tá apoiada na parede e a outra em cima. Aí, a gente tem outra pose. Deixa eu abrir aqui. De um cara bem curvado, com as mãos assim, tipo, assim. Então, aqui já entra a questão do feio e do bonito. Tem muita gente que não vê beleza nessas curvas, sabe? Mas para outras pessoas, há beleza nessas curvas. Próxima pose. A moça, ela tá com as pernas para baixo e os braços também, por exemplo, assim. Menos o beicinho. A outra pose, ela tá assim. Por exemplo, uma mão tá esticada embaixo, a outra aqui e ela tá olhando pro lado. A outra, ela tá tipo assim, como se estivesse espreguiçando. As mãos para cima. E a última pose, ela tá com uma mão assim no rosto e a outra embaixo. Assim. Então, vocês vão escolher uma pose e fazer uma transição para outra pose. Por exemplo, deixa eu voltar aqui para a câmera. Eu vou fazer uma transição daqui. E 1, 2, 3, 4, que é a pose, a outra pose. Para a próxima pose, 5, 6, 7,
Oito. Próxima pose. Agora, cinco. Não, dois, três, quatro e cinco, seis, sete, oito. Que é a pose que ela tá apoiada assim. Então, você pode escolher a pose e fazer uma transição para a próxima pose. Então, você tem um norte. Esse norte. E eu vou para esse norte, que é esse do cara. Daqui eu vou para esse norte. Pum, pum. Parará. Pá. Aqui. A outra pose. Então você consegue trabalhar com imagens do Pinterest e criando uma sequência. Você cria alguma coisa para a próxima pose. Finalizando, a gente vai fazer agora. Na música, vai continuar dançando. Então, vamos escolher um. Eu vou escolher o sol. Não, vou escolher a árvore. Gostei mais da árvore. Vou escolher a árvore. Vou escolher a águia. Vou escolher o número 4. E vou escolher duas poses. Vou escolher. Gostei dessa. Vou escolher essa. E essa das costas. Então, você pode me seguir ou você pode escolher o seu, os seus, e fazer a sua própria sequência agora, tá bom? É a última vez que a gente vai dançar agora e aí eu vou falar tchau pra vocês. Então, vamos lá. Na música, comigo, hein? Mas faça o seu. Sem contagem. Fazer à vontade, quantos tempos você acha necessário para fazer o seu movimento? Árvore. Número 4. Pose. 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 Árvore. Golfinho. Aranha. Leão e coração, que isso tenha sido útil para vocês desbloquearem as ideias de vocês. Espero mesmo, agradeço muito a presença de quem está aqui assistindo. Dá o like, tá? Não esquece de dar o like, não esquece de se inscrever no meu canal e muita gratidão
por esse recurso que eu estou recebendo na Lei Aldir Blanc. E é isso. Espero que vocês aproveitem. E se der tempo, que eu não sei quanto tempo que deu essa aula, porque eu perdi a noção aqui da hora, eu vou deixar aqui um videozinho para vocês verem o meu trabalho como dançarina mesmo. Tá bom? Muitíssimo obrigada! तस्मै श्री गुरवे नमः लक्ष्मीकांतं कमलनयनं योगिकृद्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं लक्ष्मीकांतं कमलनयनं योगिकृद्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं गणपतिकुं हवामहे कविं कवीनां उपमश्रवस्तमं गोविन्दाय नमो नमः गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुस्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः गोपकुमाराय
Nanda Gopa Kumaraya.